Antes de começar esse vídeo, quero falar sobre a UniTV. A UniTV é um aplicativo incrível que inclui mais de 280 mil conteúdos populares, como filmes, séries, programas de variedades, notícias, animações e esportes. O que você procura tem aqui. Além disso, o aplicativo oferece mais de 500 canais ao vivo, e assim você pode assistir seus jogos fantásticos e ver os clubes que você mais gosta. Você também pode encontrar os melhores animes, Naruto, Hunter x Hunter, One Piece, Bleach, Jojo, com conteúdo sempre atualizado. Baixe agora, o link está na descrição ou no comentário. E com a UniTV, você também pode ganhar dinheiro no aplicativo. Não perca essa oportunidade. Sejam muito bem-vindos a mais um episódio super sério de Colheita Feliz, porque hoje nossa querida Bubu foi raptada e vocês ajudaram a gente nos comentários aí com a resposta. Então, gente, vocês fizeram o que eu pedi pra vocês? Aham. Uhum. Eu peguei! Ah, verdade! Não, ela gosta de amarelo agora. Ah, agora vai ficar assim. O azul é da outra temporada. Azul? Nha. Esse aí é o item. Mas é pra, nostalgia! Tá bom. Amigo, eu não pensei em nada! O que, que você trouxe? Deixa eu ver. Ah, eu que legal! Ela vai gostar, é legal, só que ainda não é. É só um item. E você, tio? Gente, o Hugo trouxe isso aqui, ó. Eu? E você? Meu mistério! Ué, seu mistério. Nós temos que mistério. Homem-Aranha? Aham, o mistério. Ainda tá decidido, né? Vai levar isso. Não! Oh, solta! O que que é? Daqui a Bubu de volta. Solta! Solta! Tá bom. Olha, só que eu não tenho arma. Amigo, o galo também me deu isso aqui pra levar pra ela. Por que? Pra ela se proteger do moço. Ah, braço, nossa! Que ótimo. Né? Não é? Oh, pior, da suaste. Ô, oh, galo! Você trouxe nossa encomenda? Aqui. Pra ajudar a vozinha do Pedro, que tá muito ruim, né, Pedro? Ah, que dó nessa voz. Isso, pega aí, Pedro. Toma, aqui, ó. Pode pegar tudo, Gui. Ô, oh, dó, gente. O Pedro vai ficar muito feliz, né, Pedro? Que dó da voz. Nossa senhora, o que eu passei aqui? Ô, oh, tá. Não, ah, eu tô... Relaxa, ela tá... Ela tá fazendo uma... Peraí. O que? O que é isso? É pra vó dela. É pro Tio beijar, pra ver se você nasce princesa. Beijei, Tio. A princesa? Vai, beijei, Tio. Nem tem mais de mim. Peraí, quem vai virar princesa? O Tio? Ela tá pastando. Come capim. Tchau, galo. Foi um prazer. Tchau, Gui. Não atrapalha não, meu filho. Tá achando que ele ia dar dinheiro? Tá achando que ele ia dar dinheiro pra salvar o Bumu? Não, mas é que, assim, ele não gosta muito do Bumu, né? Ele tá perguntando aí, mano. Ah, é. Aí é falsidade. Toto Tree se encontra machucada. Gente, que ódio. Foi você mesmo, palhaço. Foi o Gu. Aí dá osa. Tem a picardia de falar. Gente, tem um baú ali. O que será que tem ali, irmão? Deixa eu ver. Tchacão! E a Tainara, olha só! Vai de novo esse negócio! Tchacão de novo! Mas antes de salvar a Mua, a gente tem que ir lá colocar os inscritos, né? Porque... Verdade! Não, não esquece. Só tamo indo não agora. Tem mais banheira pra gente ir. Já tá com a... Vamos rápido que tá acontecendo. Por que será, né? Já a gente vai encontrar com o moço. Pedro carregando o sapo. Aonde que a gente vai encontrar com ele? No mesmo lugar que a gente encontrou ele. Esse é da montanha. Verdade. Pedro, era óbvio. Vamos, gente, onde que eu coloquei ontem? Ali. Fala aí, igual, onde tem espaço. Não. Mano, acho que eu não sei. Foi aqui, menino, ó. Onde eu coloquei o de ontem? Foi aqui. Barrel. A gente jurava que era pra cá. Vai ser Barrel. Vai. Vamos colocar aqui. Ixi, esse aqui é grande, não vai caber aqui, não. Esse aqui. Ponto! Pedão, lê aí. Ai, meu Deus, calma que eu tô com... calma. Lê. Pedro, Mumu, Gu, Gui e Alex. Gente, eu queria dar um ênfase. Não, mas olha a cara do Alex. Eu achei ela bem, tipo assim, real. Eu diria até um autorretrato. Mas por quê? Por quê? Nossa, dá pra perceber que é a mesma coisa. É pra ver o quê? O Gu, ele tá com uma cara assim, ou vou dormir? Isso é normal! É normal! O Pedrão, ele tá comendo um hambúrguer! Isso também é normal? Não, isso não é normal. Ah, não, claro. E eu tocava gritando. Gritando, como sempre, pra variar. E a Mamu? Mamu? Isso é o futuro do Chocho Tiger. Chocho Musco. Vai, quem foi que mandou?
Foi a Sara. Muito obrigado, Sara. A gente lembrando, quem quiser é só mandar no Instagram, no Twitter e só. Ou no Discord, verdade. Ai. Ah. Ah, mas... Faz pés. Caiu quando vem de cedo. Vai, dele. Não. Tá. Vamos parar de brincar que hoje o episódio é sério. Ah, cara. Pegar o cardo ali, o cardo. Mataram. Mataram a minha. Ah, ela tá aqui atrás. Aqui atrás, ó. Mas aqui não. Quem é. Quem matou? Passa aí, Alex. Passa aí, Alex. Passa aí, Gu. Passa aí, Gu. Passa aí, Gu. Passa aqui, Gu. Passa aqui. Olha! Culpado, culpado. Já... O besta ainda foi lá, passa aí, Zico. Vai, vamos lá encontrar... Entendeu nada. Vamos lá encontrar com o moço e fazer as entregas, porque eu tô com saudade da Mumu, com as piadas toscas dela. Né, vocês estão também? Nossa, verdade. Deus, bicho. Por mim! Ah, tá bom. Cadê o moço? Cadê o moço? Cadê o... Chama ele, Pedro, pelo nome. Rasca mistério. Tá mais curto. Ai, preguiça. Resumindo. Oxi, um urso fante? Qual que é a massa que eu queria? Ixi, chegou. Tamo aqui com seus pedidos, ô moço. Tô. Lindo. É, Pedrão, tá correto. Dó. Opa, machado. Peraí, cabelo. Tem um machado aí. Aí, o presente da Mu é esse aqui, aqui ó. Aqui também, máscara. Tô. É. A máscara de E a que a Mu mais gosta? O presente. A beleza. Tá aí. Me solta. Não me solta, você fala. Não me pega. Solta, sabe? Pega tá logo, besta. Tá aqui. Me solta. Deixa eu quero, pra ele, quero, sabe? Eu não quero ter! Vem cá, tio, eu vou te salvar. Vem cá comigo. Salvar. Demorar uma vez a bomba. Cadê? Aqui embaixo. Trabalhar. Pera aí, moço. Ó! O moço. Ó! Oh. Moço mágico. Sou bom. Tá pronto. Dá pra você, moço! Pega aí! Tá aqui pra você, ó! Tem dois? Gente! Tem dois! Roubou a massa! Gente, cadê o Alex? Tá com ele! Que isso? Tá bom, e a resposta qual que é a charada mesmo? Cabe no bolso! Bom! Lembrou? Ai, tá rindo, não. Tu lembra, não? Qual que é a charada, não? Não. Tu lembra, não? O que a vaca foi comprar no açougue? Na papelaria. Pedrão, você sabe a resposta? Ele nos comentários? Eu sei. Ah. E é... O Gu falou que quer falar sobre isso. Eu falei pro Pedrão, contei o segredo pra ele. Aí ele falou, não, pode deixar que eu falo. Falei, então, fala então, Pedrão. Cola. Meu Deus do céu, você tem algum palpite, Gu? Eu acho que é papel. Meu Deus do céu. Eu tenho. De acordo com os comentários, foi uma mochila. Parabéns, você acertou. Ah. Ele sabe a resposta, mas não lembrava a charada. Charada. Cadê ela? Entregar ela agora. Ela está no lugar mais caro da cidade. Mais caro da cidade? Casa do Gui. Quarto Pedro. Como é que é? Quê? Ué, por que não, o banco só as mula. Tem. Nossa. Mas ele soltou tudo lá. Ué, mas não deixa de ser lugar mais caro. Pode ser. Ele ainda continua funcionando. Só o chão. Ué, foi levado. No bolso dele. É verdade, né? Oh, devolve o torta. Não. Ele é meu. Não. Ué, mas aí ele salva um e perde o outro. Não faz sentido. Relaxa, a Mumu resolve, isso eu deixo com a Mumu que ela resolve o problema. É, eu resolvo depois. Cadê? Vamos achar, vamos ver se ela tá... E se ela não tiver realmente aí? O moço foi embora com o dinheiro, com o sorte e com todo mundo. Ele tomou um golpe. Cara, não é possível. Abre aí, Pê. 4-0-0-2-8-9-2-2. Ixi, não abriu, vambora. Oxi. Ah, ué. Nossa senhora. Ai, Mumu, as coisas. Nossa, o corte tá meio grossa, né? Oi, meu filho. Ela é forte. Solta aí, Pedrão. Não. Dá uma coisa. Dá uma pisada. Eu acho que não é pra soltar. Não. Não solta, por quê? Tá solta não, ela. Não. Ela tá feliz com ficando com em volta do tio. Que é aquilo ali? O que é aquilo ali, ó? Eu não tinha visto isso, não.
Ai, foi um tsotsia fake? Pedrão, você é o chefe. Oi, claro, aham. Foi isso que... Oxi! Nossa! Arrancou até a cadeira. Eu tô bem aqui. Nossa! Eu tô aqui, do Paraiás. Ai, que legal! Ué. Gente, mas... agora que eu venho pra cavar aqui, né, gente? Lareca, ó, Manu, vem cá, aqui, conta aqui pra mim. Vem cá, rapidinho. Mamô. Essa foto aqui. Chega aqui rapidinho. Me diz, por que motivo? O que que foi? Essa foto aqui. Tá mais bonita, parece esticadona. Mamãe, gente, vem cá. Raciocina comigo aqui. O sequestrador, ele pediu uma coisa que a Mumu gosta muito. E a Mumu, quase recentemente foi parar no banco. E no banco, no lugar mais valioso. E o que tem dentro do cofre? Dinheiro. Ah, tem dinheiros aqui. Pega aqui o dinheiro. Valendo muito aqui. Traz pra mim o dinheiro aqui. Vem cá, pega. Tá valendo muito aqui. Tá cheio de tsotsu. Ô, oh, pera. A minha cara pra isso aqui, ó. Então quer dizer que o tsotsu é dono do banco? Ai, meu Deus do céu. Eu tô com dinheiro. Gente, eu tô com 4 mulas aqui. Quer dizer que a vaca fez tudo isso pra atenção, né, Mumu? Mas eu não vi a placa que ela escreveu ali. Né, Mumu? Né, Mumu? Você fez isso pra chamar atenção? E aí? Nossa, não tinha que é, ela é muito chardo. Me deixa no paraíso. Ah, então pode ficar. Vai. Ah, então tchau. Ah, ficou? Quer chamar a atenção? Quase zero. Vai pro paraíso, meu filho. Dentro. Paraíso não fica assim. Ué, paraíso tem que ser completo. Não, precisa... Olha aqui, tio Aroto. Nossa, ela... Pega o pé, seu boi! Roubou. Pega! Não! Aí. Meu Deus! Ai, eu tô no teto. Pedrão, faz as mãos. Eu tô no teto! Abre a porta. Ô, meu filho, vamos fazer uma dieta. Abre aí. Ué, como é que abriu? Ah, vou botar pra trás. Vai, é tonto. Fica aí. Ai! Pronto. O Pedrão também fica. Mas não, calma aí. Não! Vai lá, vai lá dentro, Mumu. Olha lá. Eu acho que tem filhos aí. Ah, pelo menos funcionou. Pra alguma coisa isso aqui não funcionou. Ei! Essa porra é brincadeira! Chega! Quem tá abrindo aí, vambora! Meu Deus! Tchau, famílias! A porta do mapa vai. Tá trancado! Tá fechado. Vambora! Tá aberto! Deixa aí, quem sabe nós ganhamos um bezerrinho, a gente coloca lá no nosso zoológico, né não? E é isso, e só tá faltando uma coisa, né? O que que foi? A sua foto lá em cima agora. A do Pedro. Mas, também. E a do Pedro que você não colocou ainda? Não, a minha não tem, não. Ah, então você não tem a do Pedro, não tem a minha. Ah, é? Trato feito, Pedro? Eu trato feio. Ah, palhaço! Brinca com nós! Eita. Amigo, deve encontrar. Você não mostrou a Tainara ainda? Você tem que se mostrar pra Tainara. Né? Ah! Como você veio ao mundo? Ela não te viu como é que você tá agora. É, como você veio ao mundo. Ela deve achar bem gachão. Sai, fora. Gachão.